Nós vamos receber ele, o rouxinol brasileiro, o pedido Agnaldo Timóteo. Bésame mucho. Bésame mucho. Como se fuera esta noche la última vez. Boa noite, menino. Bésame. Bésame mucho. Rapinha, eu quero fazer aqui uma cobrança. Ô, menino, tudo bem, menino? Tudo bem, pedidos? Pedidos? Escuta, você só trouxe as fãs do Luan Santana e do Gustavo? Pô, é problema? Onde estão as minhas coroas? As suas coroas, metade já morreu. Mas a metade está viva. Mas onde me quedarei, tá... aqui? Hã? Pode sentar. Senta aqui. 50 anos de carreira, Aguinaldo. Maravilha, muito boa noite, senhoras e senhores de todo o Brasil. Sim. Muito mais importante do que os 50 anos da carreira é que eu tenho 77 e aos 8 eu já era operário. Que minha mãe fazia maravilhosos pastéis, bolinhos de carne e eu ia vender. Quando não tinha, ia vender laranja e mangas de São Domingos. Quando não tinha, ia engraxar sapatos ou lavar os automóveis. Então, quer dizer, eu sou um operário há exatamente 69 anos, eu sou um operário. No teu show, as pessoas que são suas fãs há muito tempo, tem mais fila preferencial do que fila normal? Eu não sei. Olha, confesso que não sei. Eu tenho tido surpresas na minha carreira inimagináveis. Eu acredito que eu devo um pouco disso ao Pedro Manso, quando criou o bordão O Menino. Hoje o Brasil não me chama de Agnaldo Timóteo, me chama O Menino. E aonde quer que eu esteja, lá também está o público jovem. Porque é um detalhe. Sim. Os jovens do Brasil hoje têm sido odiosamente doutrinados a gostar do lixo. Do lixo? O que é lixo para você? O que é lixo? Lixo musical. Mas quem é lixo? Vou declinar, porque é muito lixo musical. Ó, você já falou. Posso dizer quem já falou? Não, aqui, ó. Luan Santana, Gustavo Lima. Não. Sandy. Não. Luan Santana. Você já falou isso. Luan Santana é uma grande surpresa. Mas então mudou. Porque é um menino muito bonito, muito agradável, simpático, educado, inteligente. Faz músicas de fácil identidade. Agora, não me peço para dizer que ele canta tão bem quanto o Roberto Carlos, que eu não sou maluco. Mas você falou mal da música dele. Nunca falei mal do Luan Santana. Nunca? Desde que eu conheci no programa do Silvio Santos, que eu tive por ele uma simpatia pela formação dele. Formação de família. Sim. É um menino que eu desejo boa sorte. O que é lixo para você, Aguinaldo, hoje na música? Olha, é ruim, porque eu vou falar aqui agora e o Serginho vai ficar bravo. O Serginho, mas você já pensou? Há uma música chamada Eguinha Pocotó. Eguinha Pocotó. Claro que sim. Você já pensou? É legal. Uma música que manda uma criança sentar na boquinha da garrafa, sentar na fora, rapaz. Daqui a pouco uma menina de 3 anos, mamãe. Da boquinha da garrafa. Porque embarca nessas porcarias, esses lixos musicais. Não, da boquinha da garrafa é pesado. E vão destruindo as famílias. Eu tenho uma filha de 7 anos. As garrafas vão destruir? Eu tenho uma filha de 7 anos, sim. Porque hoje você manda a menina sentar na boquinha da garrafa. Com 12 anos, ela pode ter uma outra preferência. É muito triste o que vem acontecendo na televisão brasileira. Em todas. Da Globo, a rede do governo, que eu não sei como é que chama, TV... TV a cultura. Cultura. Isso. Perguntinha para você. Vamos falar de política, então, já que você está querendo entrar nesse assunto. Você perdeu a última eleição. Graças a Deus. Como graças a Deus? Quem é que entra para perder? Eu troquei o número da minha cédula. Como assim? Eu era 22123 e eu botei para 22122. Eu ia acabar tendo um ataque cardíaco no meu gabinete. Então foi bom, eu fui descansar um pouquinho, tenho feito shows pelo Brasil. Estamos aí arrumando um cascalho. Não vamos discutir, eu só estou impressionado com a tua beca. Gostou? Estou bem. Eu acho que você está lindo, está bonito. Sou um crioulo vaidoso. Você é um crioulo vaidosíssimo. Isso. Um crioulo compra vaidoso. Onde essas coisas aqui? Não, quem faz é o Tomazini. Hã? Vou lá, tira a medida, o Tomazini vai lá e executa. E você fala... Não é, rapaziada? Você fala, eu quero um rosa... Eu quero um salmão. Fui lá e escolhi salmão. Salmão, essa foi seu pedido. Salmão, eu quero... Você é uma pessoa muito... Mas eu tenho vermelho, azul, verde, amarelo, tem toda a cor. Vamos falar de um assunto aqui que você pediu pra gente evitar, mas a gente não vai evitar. Até podia ter até uma vinheta meio... Olha isso.
casamento gay. Eu quero que o senhor dê a sua visão sobre isso. Isso não existe. Casamento gay. Não existe. Por quê? Porque claro que não existe. Casamento só entre homens e mulheres ou entre machos e fêmeas. Não existe. O que existe são acordos jurídicos. Que eles dão um nome, eu esqueço o nome agora. Que eles, Tá, você está falando burocraticamente? Sim. Não, homem, eu, Aguinaldo Timóteo, aceito o Rafinho como minha legítima esposa. Não, Aguinaldo. Ia ser engraçado. Então tá bom. Então eu aceito o Rafinha como meu marido. Que isso? Isso não existe. Isso é uma mentira. Aguinaldo, calma aí. Isso é uma mentira. Aliás, uma mentira implantada até pela Suprema Corte de Justiça. Não existe porque pessoas como o Aguinaldo discordam. Não, senhor. Se não houvesse... Não, senhor. Não, senhor. Não, senhor. Não, senhor. Não estou falando que você é o responsável por isso, mas pessoas que pensam como o Aguinaldo. Não concordam. Casamento só existe entre macho e fêmea. Não existe casamento entre dois homens e duas mulheres. Não existe. Atualmente no país não existe. Mas se a gente pensar diferente, pode existir. Não pode. Mas por que não? Não pode. A menos que a mulher faça uma cirurgia. Aguinaldo. E que o homem também fala, não tem. Você não acredita que dois homens podem se amar, viver juntos? E claro que sim. Mas ninguém está falando contra isso. Por exemplo, adotar uma criança. Claro que sim. Você quer todas as garantias, você não quer o termo. Claro que sim, tudo. Os homens podem se amar com a mais absoluta liberdade. Okay. E não devem agredir a sociedade que discorde. Agora, que não pode usar o termo casamento. Isso é uma farsa, é uma mentira, senhores magistrados. Tá, seu problema é só com o termo, mas todas termo. As garantias legais, claro, e tudo mais, é isso? São... Quero deixar claro isso. Fazem jus a isso. Okay. Fazem jus a isso e respeitamos isso. Okay, sua... eu vou discordar das paradas gays que são realizadas no planeta nos dias de hoje? Claro que não. O que não é... Mesmo aqueles que extravasam... peitão, são homens. Aguinaldo, dois homens não se casam, deixa eu te juntam-se. Falar uma coisa, o que tem a ver o rabo dos outros com você, Aguinaldo? Eu não estou falando de rabo de ninguém. Mas os caras, até deixa que rabo que é muito bom. Mas deixa que casem, o rabo é muito bom. Qual o problema deles casarem? O que vai mudar na nossa vida? Não, porque esse termo não se aplica. Tá bom, o termo, essa o questão termo do termo não se aplica. Agora, você recentemente, inclusive na pesquisa nossa com você, teve uma pré-entrevista e me passaram duas coisas que eu achei interessante. Você disse que acha um absurdo dois marmanjos se beijando na rua. É horrível. Mas em compensação, horrível. Falou que viu dois jovens se beijando e achou uma cena linda. Um negócio impressionante. Ah. Porque primeiro que eles não estavam agredindo. Imagine, dois barbudos na Paulista é uma coisa. Esses meninos, eu fui à casa do meu produtor, que é o Thiago Marques, e ele estava aqui no Largo do Arouche, e ali tem um mercadinho. Eles estavam sentados perto de uma estátua e se beijavam apaixonadamente, se abraçavam. E eu achei uma coisa bonita pela idade dos dois, uns 18, 16 anos. Okay. Agora, dois barbudos na Avenida Paulista se beijando vão provocar o maluco. Deixa eu tentar... Não a mim, mas vão provocar algum maluco. Deixa eu tentar entender, mas você é contra o beijo desses marmanjos? Em via pública, mas qual completamente. Qual é a diferença dos marmanjos? Em via pública, completamente. Qual é a diferença desses marmanjos se beijando para os jovens? São homens. Os marmanjos devem ter, no mínimo, muito mais respeitabilidade e responsabilidade que os jovens. Porque, no mínimo. De que forma isso? No mínimo, tem que ter mais respeitabilidade e mais responsabilidade. De que forma isso pode? Sabe que não se deve agredir. Agredir? Você acha que é agressivo? A mim, não. Mas para aqueles que são radicais, que são conservadores, sim. Você nunca beijou um homem? Claro que não. Mas em compensação tem uma música sua que, olha, eu vou ler. Uma música que leva, olha, as pessoas levantaram uma série de questionamentos. Não é questionamento, falaram, olha, essa música aqui tem uma pegada um tanto quanto suspeita. Poxa, eu aproveitar para avisar logo o pessoal de Sete Lagoas, Januária, show, pessoal do a gente Rio fala, de Janeiro, fala tudo depois. Que quando eu estou no palco eu não falo de política. Tudo bem. Só mas falo olha de canções de amor. Isso, não deixa de ir no show do Aguinaldo, tá? Aqui, ó, a música diz que a Galeria do Amor é minha. Diz o seguinte, ó. Na Galeria do Amor é assim. Muita gente procura a gente. A procura de gente. E já mostra um surubão bacana aqui. A procura de gente. A Galeria do Amor é assim. Um lugar de emoções diferentes. E era verdade. Ok. E era verdade. Perfeito. E no final acaba. Onde gente que é gente se entende. Onde pode se amar livremente. É verdade. Eu vejo dois barbudos é se beijando aqui. É verdade. A galeria, dois barbudos. A galeria barbudos, barbudos suados. A Galeria Alasca, Rafinha, de saudosíssima memória, era uma galeria onde tínhamos dois ou três teatros. E onde se realizavam belos espetáculos.
e onde também havia uma liberdade da identidade das pessoas de mesmo sexo. Era um lugar muito bonito. Uhum. E, lamentavelmente, um dia foi triste porque mataram lá o Almir, que era jogador do Flamengo. Então, o que eu fiz na minha música é mostrar que aquele recanto, era um recanto de liberdade entre pessoas do mesmo sexo. Você sabe que quando... Não é a mesma coisa de você estar na Avenida Atlântica ou Copacabana, fazendo, ultrapassando o limite do bom senso. Essa é a minha colocação. Ultrapassando o limite do bom senso. Você sabe que, nesse momento, tem alguém que está assistindo esse programa e falando assim: quem é este homem de terno rosa, brilhantes, desculpa, com uma boca carnuda, gostosa, desculpa, de beijar,